Olá, tudo bem? Eu sou a professora Amanda Dazir e vou ministrar para vocês os conteúdos de ciências. Na aula de hoje, nós vamos falar sobre máquinas simples. Mas como assim, máquinas simples? Gente, olha ao seu redor. Tem como hoje a gente viver sem nenhuma máquina? Eu não estou nem falando da televisão, do celular, estou falando de máquinas simples, tá? É para cozinhar, sabe? A, a, a combinação de várias máquinas simples vão fazer essas máquinas complexas que a gente tem hoje. Então, sempre foi assim? Sempre existiu máquina? Óbvio que não. né? Eu vou falar para vocês um pouquinho de evolução humana. Olha aí. No começo da humanidade, né, na verdade, não era nem no ser humano. É, vocês sabem qual é o nome da nossa espécie? Olha só: Homo sapiens. Tá? Então, naquela figura ali, eu coloquei um exemplo de um outro homo, é o homo habilis. É, nós, né, na nossa história evolutiva, é, tiveram vários hominídeos, tá? Então, imagina, é, imagina vários hominídeos convivendo, né, junto com a gente. Já aconteceu isso, mas isso é questão de milhões de anos, tá? Então, aquela figura que eu mostrei o homo habilis, ele viveu a cerca de mais ou menos uns 2 milhões de anos atrás. Os fósseis que a gente tem hoje, né, as marcas que eles deixaram, os ossos, é, sempre, esses, assim, vários estão associados aos primeiros artefatos. Então, os homoables, eles pegavam pedras, é, afiavam a pedra, madeira, osso, né, e começaram a produzir essas primeiras ferramentas. Tá? para ajudar ali a vida deles. Às vezes tinha lá uma semente que ele tinha que quebrar, né? então eles iam cor... é, utilizando essas ferramentas para facilitar a vida deles, assim como a nossa vida é facilitada hoje com o que a gente tem. É, então, no decorrer ali dessa, dessa evolução, o, os Homo eles passaram a ter é, cultura, a passar né, entre gerações e gerações, as informações, ah, como é que faz isso, né? Coisa que a gente que não se encontra nos animais, os animais eles não ensinam assim gerações a gerações, tá? Ah, com o ser humano isso aconteceu. E na revolução agrícola que foi uns 10 mil anos atrás mais ou menos é que fez toda a diferença a criação de várias ferramentas para ajudar a gente na agricultura. É, a criar né, animais domésticos, tá? Então ali foi um boom mesmo é, para a gente fazer essas, essas ferramentas para facilitar a nossa vida, porque imagina você plantar sem nenhuma sem nenhuma ferramenta, só na mão, só você andando ah, eu vou plantar aqui quilômetros e quilômetros, tá? Então as máquinas elas vieram para facilitar realmente a nossa vida, tá? É, quando descobriram, quando, quando começaram a manipular o ferro também foi algo sensacional, né? Para a nossa sociedade, com o ferro a gente consegue manipular, é, consegue fazer ferramentas bem complexas, tá? E então vamos lá para o conceito do que, que é a máquina. Conceito de máquina, tudo aquilo que é capaz de multiplicar uma força. Precisamos fazer bem menos força do que se fosse sem aula. Você vai fazer alguma atividade. É, você sozinho, você vai precisar levantar uma, alguma coisa, vai precisar exercer muito mais força ali. Mas dependendo da máquina que você utilizar para te auxiliar, você vai fazer nem metade da força que precisa para levantar aquele objeto, tá? Agora eu quero, eu quero colocar os conceitos para vocês que a gente vai falar é, de direção e sentido. Olha lá. Diferenças de direção e sentido: direção é horizontal e vertical, sentido direita ou esquerda, cima ou baixo. Então, o que é horizontal, gente? Horizontal, horizonte, tá? Então, horizontal é assim, e vertical, lembra do elevador? O elevador anda vertical, tá? E sentido: direita e esquerda, né? Ou cima e baixo. Então, dependendo, né, do, da máquina que você, a ferramenta que você for utilizar. Vai mudar isso aí, o sentido ou direção, tá? É, agora, o conceito de máquina simples, olha lá. Pequenos objetos ou instrumentos que facilitam a execução de diferentes afazeres do dia a dia, tá? Então, a gente tem várias, gente, várias máquinas simples no nosso dia a dia, que vocês não têm ideia, que vocês vão ver aqui nessa aula. Olha aí. É, máquinas simples eu coloquei como, ferra, como ó, um exemplo as ferramentas tá ferramentas martelo alicate chave de fenda e as mais complexas é, celular televisão videogame né quem não joga videogame aí então as complexas elas são combinações das simples tá só que nessa aula a gente só vai falar das máquinas simples olha a primeira delas aí a alavanca a alavanca é uma haste horizontal com um ponto de apoio. Essa figura aí é, foi um desenho que fizeram de um cara chamado Arquimedes. E ele falou, dê-me um ponto de apoio que eu serei capaz de mover o mundo. Então, gente, é, ele estudava né, as alavancas e de acordo com os experimentos dele, ele chegou à conclusão... Que quanto maior a alavanca, menos força você vai ter que fazer para levantar um objeto. Então, se tiver uma alavanca tão grande, tão grande, ele vai poder até mover o mundo. Né? Isso daí foi uma analogia que ele fez, porque a gente consegue mover objetos muito, muito pesados com uma alavanca bem grande, com pouca força. Tá? E a gente tem tipos de alavancas. A primeira delas é a interfixa, olha aí. É quando o ponto de apoio está entre a aplicação da força potente e a aplicação da força resistente. Quanto mais distante é, tiver, né, é, menos força precisa fazer para realizar o mesmo trabalho. Então aqui eu tenho alguns exemplos, olha lá. Catapulta, vocês já viram um filme de guerra? Sempre aparece uma catapulta ali, né? É, tesoura. Ali a alavanquinha ali do, do martelo, é, um pé de cabra, um alicate, tá? Olha aqui, peguei uma tesoura. Então, o que que, o que, que, é, que, que denomina, né? O qual, por que, que ela é uma alavanca interfixa? Porque aqui eu estou exercendo a força, tá? Aqui eu vou cortar alguma coisa, não vou? Então vai ser a resistência. Então, vou encontrar a resistência. E o ponto de apoio tá aqui do lado, tá? Então, ó, força, ponto de apoio e a resistência. Isso é o que caracteriza uma alavanca interfixa, tá? Vamos ver a próxima. A alavanca interresistente é quando a aplicação da força resistente está entre a aplicação da força potente e o ponto de apoio. Aí eu coloquei abrigo, abridor de lata, abridor de garrafa ou aquele quebra sabe? Então olha aqui, eu não tenho o quebra para mostrar para vocês. Mas a resistência está no meio. Então o quebra nós o ponto de apoio, está Aqui numa né, na extremidade, a resistência, que é onde você vai colocar a nós, está no meio e a força você vai fazer do outro lado, tá? Então, é interresistente. A resistência está no meio, por isso que é esse o nome de alavanca interresistente, tá? É próxima, a alavanca interpotente é, a, é quando a aplicação da força potente está entre a aplicação da força resistente e o ponto de apoio. Então você tem ali aquele pegador de macarrão, o grampeador. Gente, você vai aplicar a força é no meio, né? Então interpotente é da força estar no meio. Então cortador de unha, tá? É pinça. Então olha aqui pra mim. A gente tem ó, pinça, gente. Quem não conhece a pinça, amiga das meninas, né? Vamos fazer sobrancelha e tal. Então quando você aplica a força, ela tá no meio, tá? Então, na ponta a resistência, na outra ponta o ponto de apoio, no meio é a potência, é a força. Esse exemplo aqui é um pouco maior, né? Então você vai lá, tá vendo? Na cozinha a gente tem vários várias máquinas simples. Então quando você vai pegar alguma coisa, tá vendo? Aqui é o ponto de apoio, aqui vai ser a resistência que você vai pegar alguma coisa e no meio Vai ser a força que você vai exercer ali para pegar alguma, alguma comida, né? uma alface, um macarrão, tá bom? E no nosso corpo, nós também temos alavancas. Olha aí. O nosso músculo e a nossa articulação, elas é, trabalham nessas alavancas, tá? Então a articulação geralmente é o ponto de apoio e o músculo é, é o que vai fazer força. Então olha só. Você está no ônibus, né? Hum, você está indo para um local, você está morrendo de sono. Aí você está lá deite, sentadinho, assim, aí, pf, dá aquelas pescadas, sua cabeça vai para frente. Ó. O que, que acontece? A nossa cabeça também é uma alavanca, tá? Então, como? Como assim? A cabeça é a resistência, é o peso ali, né? A articulação atrás da cabeça é o ponto de apoio. E o músculo, né? Vai ser a força para. É, para a gente fazer para a nossa cabeça não cair, tá bom? Então, é, ela é um, um tipo de alavanca interfixa, tá? Então, por quê? O é, ponto de apoio está no meio, entre a resistência e entre a força, que são os músculos do pescoço. Então, o braço. No braço, a gente também tem é, uma alavanca, né? Então, olhem só. Aqui no cotovelo, ela é o ponto de apoio, tá? Aqui no antebraço vai ser a força que você vai exercer e na ponta vai ser a resistência, tá? Então ponto de apoio, força e resistência. Esse tipo de alavanca é o que interpotente, tá? É outro tipo de alavanca que a gente tem, a gente tem vários, mas eu vou dar exemplo de mais uma. É o pé, tá? A panturrilha, sabe? A panturrilha vai exercer força, tá? A o calcanhar vai ser a resistência e na ponta do pé é o apoio. Então, o pé, ele é um tipo de alavanca interresistente, tá? Porque a resistência está no meio da força, que é a panturrilha, e do ponto de apoio, de apoio, que é a ponta do pé, tá? Então, o calcanhar é a resistência, ele fica no meio. Então, o nosso corpo, ele é mais adaptado para a velocidade e equilíbrio do que de força. Então, se você for levar em consideração as alavancas que a gente tem no nosso corpo, elas são mais para isso, para o equilíbrio e para a velocidade. E por incrível que pareça, até na medicina se estuda isso, na fisioterapia, tá? É importante saber é, como essas alavancas funcionam, até para criar exercícios, né? Para as pessoas, para tratamento. Tá legal, né? Próximo: roldanas ou polias. As roldanas ou polias. Elas não multiplicam força, ela inverte o sentido. Lembra que eu falei de sentidos direita, esquerda, cima, embaixo, tá? É, então ela inverte o sentido da força, facilitando o movimento, tá? Então para subir um saco de 20 quilos com a roldana é muito mais fácil do que fazer sem ela, tá? É, e a gente tem dois tipos: a roldana fixa e a roldana móvel. Agora olha o exemplo da bandeira, de hastear uma bandeira. Você quer que a bandeira suba. Você quer que a bandeira suba, só que vocês já viram como que a bandeira faz um movimento para baixo. Por quê? Porque tem uma rodada fixa ali, tá? Então vai fazer o vai inverter o sentido, né? Você quer subir, mas o movimento vai ser para baixo, tá? É, outro exemplo: sei lá, você está passando por uma construção. É, tem vários tipos de ferramentas simples ali na construção. Uma delas que usa uma roldana né, é quando eles fazem né, uma roldana lá em cima e um, uma pessoa aqui embaixo, não andar de baixo, vai lá, enche um balde, um caixote, coloca um caixote preso ali e sobe para o outro pegar lá em cima. Tá? Isso está facilitando a vida deles, porque senão vai ter que carregar o peso é, em subir a escada, né, com aquele peso todo. Não, Aí eles vão colocam lá rolando e, e conseguem subir, e diminui ali o, o esforço, né, naquela atividade. Então, hold on a móvel ou polia móvel. A corda ela fica presa no teto e a polia se movimenta. Então, o peso ele fica dividido né? em duas cordas que estão ligadas a outra roldana e vai dividindo esse peso por metade. E as roldanas móveis podem ter várias ali, tá? E cada, a cada vez que você acrescentar uma roldana, vai diminuindo cada vez mais o peso, tá? E a força que você vai fazer para movimentar aquele peso. O peso não diminui, ele é o mesmo, né? Mas a força que você vai fazer, exercer para movimentar vai ser muito menor, que se não tivesse aquelas roldonas, tá? Então, dependendo do número de, ro de roldona, vai dividindo cada vez mais esse peso. É, exemplo: é, quem mora aqui em casa que tem um quintal, pode fazer aquele varal lindo, né? esticado, é, naquela, mesma, naquela mesma altura, você estica lá aquele lençol. Agora, quem mora em apartamento, você chega lá, a área de serviço é isso aqui, é minúsculo. Né? então para você estender uma roupa, você tem que ter um varal suspenso. Vocês já viram algum varal suspenso? Quem mora em apartamento, com certeza, né? Então, o varal suspenso ele tem várias roldanas, tá? Tem várias roldanas é, que você vai lá, coloca. Então, você desce ele, coloca a roupa e puxa para baixo. Lembra da inversão de, de sentido? Puxa para baixo para o varal subir. É um exemplo de roldana, tá? Guindaste, gente, guindaste é um outro exemplo também que utiliza roldanas para levantar pesos enormes, né? Então ali dependendo também da quantidade de roldanas, é, aquela máquina vai suportar também, né? É, um peso bem superior, tá? É, Normalmente exemplo de apartamento, quando você entra no apartamento, você mora no vigésimo andar, você vai de escada. A não ser que você quer praticar um exercício, né? Então, a gente utiliza o quê? A gente utiliza o elevador, né? Como é o esquema do elevador? Ele também é feito, né, por roldanas. As roldanas vão lá, subindo e descendo o elevador. E lembrando que tem ali um limite de peso, né, que o elevador é, consegue transportar. Então, sempre é bom é, respeitar esse limite, tá? Próximo exemplo. Plano inclinado. Quanto mais inclinado, o desafio é maior. Então, olha só, às vezes você coloca um plano inclinado, mas ele é inclinado demais. Pô, às vezes você vai subir um morro de bicicleta. Um morrinho assim, levemente inclinado, de boa, né? Agora, se for muito inclinado, é, vai dificultar ainda mais o seu movimento. Então, depende ali para o que está sendo, qual o objetivo daquele plano inclinado. É, por exemplo, para acessibilidade, né? de cadeira de rodas, não pode ter uma inclinação muito grande, então a inclinação tem que ser leve, né, para não ter uma dificuldade ali na locomoção, tá, então é, as, a, o plano inclinado ele facilita e reduz muito o trabalho, é, às vezes em mudança, né, eles colocam no caminhão uma rampa para poder transportar ali as coisas da mudança e uma outra coisa também, é Vai parecer nada a ver, mas e as pirâmides do Egito? Vocês já ouviram falar como que elas foram construídas? Tem gente que fala que foi ET, né? que não tem nem como fazer, tem gente que fala que eles levitavam. Mas, gente, é, tem uma hipótese que, na verdade, eles construíram planos inclinados em volta né, da pirâmide, até chegar lá no topo, e iam transportando os blocos pelo plano inclinado. Tá vendo como essa máquina simples é muito antiga? Eles já utilizavam lá na época das pirâmides do Egito, tá? Provavelmente. Agora, o próximo. Parafuso. Gente, um plano inclinado disposto em espiral. Então, essa espiral do parafuso, ela é muito importante para fazer o quê? Fixar coisas, né? Às vezes a gente fixa na parede ou para construir, né? um móvel porque se fosse liso, o liso é um prego, né? Ele vai entra, mas ele é mais fácil de ser retirado. Agora o parafuso não. o Parafuso ele está em espiral, tá? Então ele é mais difícil de ser retirado. A gente utiliza o parafuso em vários momentos, né? E em várias máquinas complexas possuem aí o parafuso para é, para sua construção, tá? Olha esse outro. Cunha. Vocês já viram esse objeto em algum lugar? É, olha só, eles colocam a cunha, que ela tem essa, essa ponta aí, né? geralmente para separar troncos, eles vão com o um martelo e batem atrás da cunha. E, e é mais fácil né, separar é, esses troncos, a madeira, etc. Mas a gente também encontra é, como um calço para as portas. Né? Quem nunca viu aquele... É a cunha, aquele, o nome daquele calço. Né, para a porta não bater, para o vento não, não atrapalhar ali é, a porta. Tá bom? Agora, nós vamos para algumas questões. Vamos lá. Questão 1. O que são máquinas simples? A. São máquinas que realizam várias funções de uma vez. B. São máquinas fáceis de serem montadas. C. São máquinas que modificam e transmitem a ação de uma força para realizar algum movimento? D. É uma barra rígida que pode girar sobre um ponto de apoio? E. São máquinas que possuem dispositivos eletrônicos em sua composição? Então, gente, máquinas simples, elas não têm dispositivos eletrônicos nem nada disso, elas são é simples mesmo, na verdade, é, os dispositivos eletrônicos são máquinas mais complexas que utilizam várias máquinas simples ali, tá? Então, a alternativa ali que se encaixa mais na definição de máquina simples é a letra C. São máquinas que modificam e transmitem a ação de uma força para realizar algum movimento. Então, como aquele, aquele exemplo que eu falei, né? Tipo, se você não tivesse aquela máquina ali para fazer essa atividade, é, você teria que fazer uma força muito maior, uma força muito mais gigante, né? Às vezes você nem conseguiria fazer aquela atividade, mas com essa máquina simples, essa atividade ela vai ser facilitada. Às vezes a, a força que você for fazer é mínima, tá? Para realizar. Próxima questão. Que famoso cientista eternizou a frase: Dê-me uma alavanca que moverei o mundo. Essa tá fácil, hein? A. Arquimedes? B. Newton? C. Albert Einstein? De Johannes Klepler, é, Robert Hooke. Então, gente, é, lá no início, eu, falei, eu comecei a falar sobre as alavancas, eu falei sobre Arquimedes, que ele estudou as alavancas e chegou à conclusão que, dependendo né, do tamanho da alavanca, se ela for gigante, pode mover uma, um peso muito gigante também. Por isso, ele fez essa analogia. Dê-me uma alavanca que moverei o um mundo. Então, a questão é a letra A. Então, gente... É, espero que vocês tenham entendido esses conceitos. É, com certeza vocês viram que as máquinas simples elas participam do nosso cotidiano, né? e pensar no mundo sem elas, sem nunca ter criado esse tipo de máquinas, como que seria a nossa realidade? não seria nada perto do que é hoje, tá? então muito obrigada pela atenção de vocês e até a próxima. tchau